Madrugada com Deus. Do Templo Espiritual Maria Santíssima. Aproximando a espiritualidade de você. Salve Jesus, salve Maria Santíssima. Bom dia, sejam bem-vindos ao Templo Espiritual Maria Santíssima Virtual. Você sabe que nesta pandemia, o trabalho dos espíritos sempre de socorro a todos que precisam, o que fez a Casa de Maria? Ela estendeu seus trabalhos espirituais para o mundo, criando o Templo Espiritual Maria Santíssima Virtual. Afinal de contas, os espíritos, eles são tecnológicos, claro que são. Essa ideia de tecnologia vem da onde, senão do próprio plano espiritual. Então, os espíritos, se antecipando a tudo que acontece no mundo material, preparou essa casa, essa sagrada casa, Templo Maria Santíssima, para levar o amparo, o socorro, por intermédio das redes sociais. É o que nós estamos fazendo aqui. O que nós desejamos é estar com você nesse momento de dificuldade, como sempre foi o trabalho dessa casa, como foi o trabalho que Jesus implantou no mundo. Quando Jesus ele disse, olha, eu vim a esse mundo não para ser servido como o Cristo do planeta, não, eu vim para servir a quem precisa, eu vim para os doentes, não para os curados, não é? Eu não vim para os santos, eu vim para os pecadores, palavras do Cristo. Então, a Casa de Maria, ela é, sim, um instrumento de auxílio da espiritualidade a você. Então, nós estamos aqui para servir, servir, sim, a Deus. E quem é Deus? Deus é você. Onde Deus se manifesta? Em você. Como eu posso servir a Deus se eu não servir aos meus irmãos que estão nessa jornada evolutiva como eu? Então, nós nos colocamos aqui, olha, como servos do amor de Deus para te servir naquilo que você precisa. Nós somos médiuns. O que significa a palavra médium? Mediador de um conhecimento extrafísico. A Casa de Maria, ela também é uma mediadora do amor de Cristo Jesus e Maria Santíssima. Então, quando você adentra a casa espiritual online, né, digital, que é o nosso caso aqui, falando com você por intermédio da internet, você está sendo abrigada, acolhida pela espiritualidade por Maria Santíssima. Tenha certeza disso. Gente, olha, a ação dos espíritos, ela acontece da mesma forma que acontece a ação da luz. Sabe quando você vai no interruptor e acende uma luz? E do nada, simplesmente aquela luz, ela clareia a escuridão. A ação do Espírito é o mesmo. Quando você se liga a esse interruptor, essa luz se faz na sua vida. Mas se faz mesmo. Isso não são apenas palavras, não. Isto é a realidade de toda a humanidade. Acender o interruptor da espiritualidade clareia o nosso caminho, clareia a nossa mente, clareia a nossa alma. Não tenha dúvida disso. Bom, terça-feira, eu trouxe para você aqui uma palavra de Cristo Jesus que é muito fortificante, muito, muito. Nos faz entender claramente que Jesus está conosco a qualquer momento, principalmente nestes de dificuldade. Eu trouxe para vocês como a prece do dia de hoje, o Sermão da Montanha de Jesus, que é uma prece, é uma verdadeira prece. E eu peço que vocês procurem interiorizar essas palavras do Mestre. Isso vai te fortalecer muito, tenha certeza. Jesus, nesse sermão, ele nos disse o seguinte: Jesus, vendo a multidão, subiu ao monte e ensinava aos seus discípulos, dizendo: Bem-aventurados humildes, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados que choram, porque eles serão consolados pelo próprio Deus.
Bem-aventurados pacientes, porque eles herdarão a terra. Bem-aventurados que têm fome e sede de justiça, porque terão o amparo da justiça divina. Bem-aventurados misericordiosos, porque eles alcançarão misericórdia. Bem-aventurados limpos de coração, porque eles verão Deus face a face. Bem-aventurados pacificadores, porque serão chamados filhos de Deus. Bem-aventurados que são perseguidos por causa da verdade, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados sois vós, quando vos perseguem, quando vos injuriam e mentindo, fazem todo mal contra vós por minha causa. Exultai e alegrai-vos, porque é grande o vosso galardão nos céus. Esse sermão da montanha de Jesus, ele deixa claro que todo aquele que quer fazer o certo é perseguido. Todo aquele que fala da palavra de Deus é perseguido. Todo aquele que exemplifica os ensinamentos de Jesus é perseguido. Então, cabe a nós termos a certeza que somos bem-aventurados quando exercemos a nossa fé sem a preocupação destes perseguidores ou com estes perseguidores, pois muito mais tem Deus a dar do que qualquer mal a tirar de nós, não é mesmo? Bom, o programa de hoje é especial. Por quê? Porque temos a honra de ouvir nosso irmão Bezerra de Menezes, esse grande servo de Deus, de Maria Santíssima. E ele vem nos falando sobre o poder da fé. Como é importante exercer a nossa fé. Como é importante. A cura foi trazida para o mundo. Esse é o tema do programa de hoje. A cura foi trazida para o mundo. Então, cabe a nós recebermos essa cura. E a cura vem primeiro do interior para o exterior, de nosso espírito para o nosso corpo físico. Então é necessário que nós confiemos nessa cura trazida por Deus, por Jesus, por Maria Santíssima, pela espiritualidade para todos nós, seres humanos. Prestemos atenção em suas palavras. Na presença do amor, sempre consoante as nossas vidas, a energia que alimenta as almas e nos devolve a esperança de cada dia. Jesus, amoroso que é, que vem nos trazer a cura da ignorância dos homens, que não enxergam o bem, que vem sendo implantado nos corações daqueles que se escolheram diante dos ignorantes, que se perderam na amplitude da ambição. Jesus, Divino Mestre, curador da humanidade, libertando os homens das doenças e trazendo clareza simplesmente àqueles que se limparam diante da busca da pureza na eternidade, enquanto que aqueles que se mantiveram imundos em seus pensamentos, nos sentimentos atrozes da escravidão, lamentam e culpam aqueles que se libertaram porque saíram das zonas de expiação.
libertados pelo amor, se consagraram nas almas da amplidão dos sentimentos trazidos pelo Cristo a cada momento. Quanto mais olharmos para dentro e vermos quanto do Cristo há em nós, mais limpos nós nos tornamos, porque valorizamos, dentro da esfera em que estamos, cada momento que temos de chegarmos cada vez mais próximos do Cristo. Jesus é a eterna paciência para o clamor de todos nós. Quando suplicamos e humildes estamos, nos renovamos pelo olhar amoroso do Cristo, que vem nos curando dos males e das tormentas até agora. Amados irmãos, Jesus se faz presente quando o amor está em seu coração. Semeie esta semente e a cultive cada dia, a cada instante, e mantenha seu coração em paz, que Jesus te libertará daquilo que os homens gananciosos não conseguem enxergar. A cura foi trazida para a humanidade. A cura está disponível a todos. Veja quem tem olhos de ver, que ouça quem tem ouvidos de ouvir, e se curem, e se curvem diante da verdade, que Jesus está libertando a humanidade do pior de todos os males, da ignorância, que os aprisionam, que os cegam, que os tornam maus, gananciosos, intolerantes. Mas Jesus está no comando do planeta Terra. Jesus está no comando do Brasil. Jesus está à frente da vontade dos homens e a verdade se estabelece, mesmo que os homens que hoje tentam impedir que a missão seja cumprida, Jesus fará cumprir, mesmo que esses homens tentem medir força com o Senhor deste universo. Perderão as batalhas, porque Miguel, o arcanjo, já vem pelejando contra esse dragão há mais tempo do que a humanidade estás a lembrar. O mal será banido da terra. O mal será banido dos homens. Só o amor e a justiça ficarão e mostrarão o caminho novo do mundo novo, da nova era. Gratíssimo Adolfo Bezerra de Menezes,
Cavalcante. Gratíssimo irmão Bezerra de Menezes, sabemos e confiamos que o mal será banido dos homens, porque o mal, as coisas erradas, acontecem pela ignorância ainda do ser humano. Você quer libertar um povo? Dê a ele conhecimento. Você quer libertar a humanidade? Dê conhecimento. Então foi o que Jesus veio trazer para nós, a liberdade pelo conhecimento. Foi ele que disse: conhecereis as verdades e estas vos libertará. Eu acredito plenamente, plenamente. Então vamos lá, vamos na leitura dos quatro evangelhos que o Paulo de Moraes vem fazendo para nós. Vamos lá, Paulo. Passamos a apresentar os quatro evangelhos. Revelação da revelação. Jean-Baptiste Rustin. Narração: Paulo de Moraes. Jesus tinha que ser e foi, durante a sua missão terrena, considerado um homem igual aos outros, tendo Maria por mãe e José por pai. Somente depois de cumprida aquela missão, só então tinha que ser considerado filho da Virgem Maria, como concebido e gerado no seio desta, sendo ela virgem, por obra do Espírito Santo, como filho do Altíssimo, filho de Deus. Eis porque e com que fim a revelação hebraica anunciou para aquele em quem todas as nações da terra serão benditas. Primeiro, de modo preciso, uma origem humana, dizendo que ele sairia da posteridade de Abraão, da casa de Davi. Depois, por intermédio dos profetas de Israel, mas veladamente, sob a imprecisão e a obscuridade da letra, uma origem extra-humana, milagrosa, divina, falando de um filho para a casa de Davi, a qual o Senhor mesmo daria um prodígio, de um filho que uma virgem conceberia e pariria, e a quem dariam o nome de Emmanuel. Palavra esta, cujo verdadeiro sentido permaneceu velado, e que o evangelista Mateus, por influência e inspiração espiritual, revelou acrescentando, isto é, Deus conosco. Em virtude das interpretações que deram às profecias, é que os hebreus, ao verificar-se o aparecimento de Jesus na terra, esperavam no Messias, no Cristo, um libertador material que havia de sair da raça de Abraão, que seria, pois, um homem como eles, um filho de Davi, conforme profecia feita por Isaías e transcrita no seu livro, capítulo 7, versículos 13 e 14, a qual foi confirmada pelo evangelista Mateus no capítulo 1, versículos 21 a 23 da sua narrativa evangélica. Daí a necessidade, o motivo e o fim da revelação que o anjo fez a Maria e a José, em condições e circunstâncias tais que houvesse de ficar e ficasse secreta até depois de cumprida a missão terrena de Jesus, para só se espalhar entre a multidão, quando instruídos secretamente os apóstolos por Maria, aquela revelação pudesse e devesse ser por eles divulgada, com oportunidade e proveito, debaixo da inspiração dos espíritos superiores que os assistiam e guiavam no desempenho da missão que lhes tocara. Eis então, por que e para que, dispostas, segundo a presciência e a sabedoria infinitas de Deus, como condição do progresso humano e apropriadas à marcha progressiva da humanidade pela estrada da verdade e da luz, sob o véu da letra, a capa do mistério, o prestígio do milagre, durante sua infância, sua puberdade, sua adolescência, até aos vossos dias, precursores da sua virilidade, foram dadas aos homens. Primeiro,
por intermédio de Moisés e dos profetas, a revelação hebraica que anunciou o advento do Messias e preparou as bases e os elementos da sua missão superior. Segundo, como consequência dessa, a revelação que o anjo fez a Maria e a José. Terceiro, em face dessas duas revelações, a obra da missão terrena de Jesus, o Messias, o Cristo, obra que os evangelhos, escritos sob a vigilância e a inspiração dos espíritos superiores, registraram. Quarto, finalmente, a obra da missão terrena dos apóstolos e, sobretudo, do apóstolo Paulo. Foi primeiramente para, pela ação dos séculos, desarraigar completamente o antigo politeísmo e fazê-lo desaparecer do seio das massas entre os povos civilizados, aos quais incumbe impulsionar o progresso dos que no vosso globo se encontram nos degraus inferiores, para levar os homens a depurarem suas crenças, desembaraçando-se das teias do mesmo politeísmo e procurando, de um lado, por efeito das ideias politeístas, das crenças vulgares sobre Deus e o Espírito Santo, e de outro, por efeito do monoteísmo, encerrar a pluralidade na unidade, pela concepção do eterno, único Deus, o Pai. Do Filho, fração ainda que inseparável do Pai, igual a este, portanto, Deus. Do Espírito Santo, igualmente fração, ainda que inseparável do Pai, igual a este, também por conseguinte, Deus. Foi depois para que, sob o império da letra, sob a capa do mistério, sob o prestígio do milagre, os homens, por esses meios e processos transitórios e preparatórios do advento do Espírito, fossem levados a saber e reconhecer que Deus é uno, indivisível, é o Criador incriado, que cria, mas não fracionando a sua essência, que dele, por ele e nele, exceto ele, só há criaturas, espíritos criados, todos oriundos do mesmo princípio, tendo tido todos no ponto inicial a mesma origem, sendo todos, portanto, filhos do Altíssimo, filhos de Deus, irmãos entre si. Foi também para que chegassem a saber e reconhecer que o Messias, o Cristo, filho do Altíssimo, filho de Deus e irmão deles, pois que proviera do mesmo princípio que eles, tivera no ponto inicial origem idêntica à deles. Que Jesus, pela sua pureza e pelo seu poder, filho único do Pai relativamente a eles, é um puro espírito, um espírito de pureza perfeita e imaculada, cuja perfeição se perde na profundeza da eternidade. É o fundador, o protetor, o governador da terra, a cuja formação presidiu. É o único encarregado do desenvolvimento e do progresso de todas as criaturas do Senhor no planeta terreno, em todos os reinos da natureza, mineral, vegetal, animal e humano, o único encarregado de conduzir a humanidade à perfeição. Foi ainda para que viessem a saber e a reconhecer que não há mais do que um só Deus, o Pai, o Criador incriado. Que o Filho, Jesus Cristo, não é Deus, nem uma fração, ainda que inseparável de Deus, nem igual a este. Que o Espírito Santo também não é Deus, nem uma fração, ainda que inseparável de Deus, nem igual a este. Que sob essa denominação simbólica, o Espírito Santo é, com relação a Deus e à humanidade, a falange sagrada dos Espíritos do Senhor, puros Espíritos, Espíritos superiores, bons Espíritos,
segundo a ordem hierárquica da elevação espiritual, os quais recebem as inspirações divinas para as transmitir aos homens, ministros ou agentes das vontades de Deus, da sua providência, da sua justiça, da sua bondade e da sua misericórdia infinitas, executores de seus desígnios quanto ao progresso universal, quanto à vida e à harmonia universais, trabalhando todos no que respeita ao vosso planeta, sob a direção de Jesus, vosso protetor e governador, vosso único doutor e único mestre, como delegado e representante de Deus, que é o Pai de tudo e de todos. Foi ainda mais para que os homens viessem a saber e reconhecer que Jesus, o Messias, o Cristo, não podendo nem devendo, de acordo com as leis imutáveis da natureza, por ser um puro espírito, um espírito de pureza perfeita e imaculada, revestir o corpo material do homem terreno, corpo incompatível com a sua natureza espiritual, revestiu para fazer a sua aparição na Terra e aí desempenhar a sua missão superior, um corpo especial fluídico, apto à longa tangibilidade, formado segundo as leis que regem os mundos superiores, compatível com a sua natureza espiritual e relativamente harmônico com a esfera terrestre, mediante a apropriação e a aplicação daquelas leis aos fluidos ambientes que no planeta terreno servem para a formação dos seres humanos que o habitam. Foi conseguintemente para que chegassem a saber que a gravidez e o parto de Maria, os quais, se reais houvessem sido, teriam exigido o concurso dos dois sexos, de acordo com as leis imutáveis de geração de corpos e de reprodução na Terra. Foram apenas aparentes, por isso que resultaram de uma operação, de uma obra do Espírito Santo, isto é, dos Espíritos do Senhor, de uma obra, portanto, puramente espiritual, mas realizada em condições tais que aquela gravidez e aquele parto fossem, como cumpria que sucedesse, considerados reais por Maria. Foi, pois, ainda para que pudessem vir a saber e compreender que a paternidade e a maternidade humanas de José e de Maria, tidas pelos homens como reais enquanto durou a missão terrena de Jesus, conforme também importava que sucedesse, eram do mesmo modo apenas aparentes. Foi finalmente para trazer os homens aos dias que despontam da nova era do cristianismo do Cristo, da era espírita, que a seu turno, mediante revelações sucessivas e progressivas do Espírito da Verdade, os levará aos tempos preditos em que, tendo a humanidade chegado aos limites da perfeição, Jesus Cristo, Espírito da Verdade, virá de novo à Terra depurada e transformada como seu soberano, visível às criaturas também depuradas e transformadas, a fim de lhes mostrar a verdade sem véu. Dessa vez, porém, virá em todo seu fulgor espiritual e será recebido com esta aclamação imensa e unânime: bendito que vem em nome do Senhor, bendito o Rei que vem em nome do Senhor. Obedecendo às necessidades, aos motivos e aos fins que acabamos de assinalar, e tendo em vista a obra de transição que cumpria fosse aparelhada e executada, Jesus, que não podia dar aos homens da época e às gerações que se seguiriam até os dias atuais, senão o que fossem capazes de suportar, teve que velar e velou intencionalmente a sua natureza e a sua origem espirituais,
como já o haviam feito a revelação hebraica e a do anjo a Maria e a José. Desse modo, atendia ele àquela época e preparava o futuro pela letra, mas também atendia ao futuro pelo Espírito que vivifica, visando os tempos por ele preditos e designados da revelação, então vindoura, do Espírito da Verdade, cujas bases, cujos elementos e meios estabeleceu desde logo, enunciando proposições que se destinavam a ser e são, de fato, a sanção prévia dessa revelação. Todo esse conhecimento que foi ofertado, veja bem, Jesus ofertou esse conhecimento, e está escrito lá, foi escrito pelos quatro evangelistas, mas os ensinamentos é de Jesus, ou são de Jesus. Então, esses ensinamentos nos libertam quando nós assimilamos e praticamos. Então, não deixe de exercer a sua religiosidade, não deixe de ser um cristão, não deixe de seguir os exemplos de Cristo. Que a paz de Deus, do Cristo e de Maria Santíssima esteja agora e sempre em nossos corações. Salve Jesus, salve Maria Santíssima. Madrugada com Deus. Do Templo Espiritual Maria Santíssima. Aproximando a espiritualidade de você.